Hã? Pipoca! Pois até isso o projeto pensou. A gente trouxe aqui para vocês pipocas, essas pipocas fresquinhas que foram feitas pelo nosso pipoqueiro, ó, que está lá no fundo naquela barraca bonita lá. Como que vai funcionar a pipoca? Vou explicar para vocês. A pipoca vai ser distribuída de forma gratuita, tá? Não vai pagar nada, é de graça. Então vocês vão, depois que começar o filme, uns 10.